Yeah.
Não, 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 não
Que o comércio tem que ser um jogo. Não é um jogo.
Thank you.
Eu não sei o que está acontecendo.
Thank you.
Eu não
um como nós temos que mudar ainda. Infelizmente, nós temos que mudar. Infelizmente, nós ainda temos uma percepção que podemos usar pessoas que são os grandes mobilizadores da vitória do partido no Brasil, assim como o PCO, e por vezes estamos tratando ainda outro lado, ainda maior, sem mais outros governos, porque tanto é que o judiciário seja desacordado, o judiciário realmente ele recebe muita bandeira de consumidor. Mas eu acredito que sai, e por isso, por essa peculiaridade, eu sempre compro na televisão, e eu vou no correto. Eu vou para comprar carro, para comprar casa, para cada banda tem um tipo de peculiaridade. Então, isso está realmente afogado pelo poder judiciário. Mas a pergunta que nós temos que fazer no país de Jesus é: a culpa é do consumidor? Será que o consumidor brasileiro ainda não é justa, habitual, o sujeito que não tem o que fazer, mas não é justa, não é grande, não é negócio de dinheiro? Será que a grande parte da população que faz isso? E essa reflexão, lembrando dessa televisão, lembrando de um produto do Sábio, de Família do Maré, que é nós que conhecemos a habitação do consumidor, nós vamos lá no Procon, nós vamos lá na Fundação do Interior, a gente vai falar. Não é que o judiciário, não é o judiciário, é que ele está bem gostado. Mas é uma partida para quem não tem dinheiro para pegar ele. Com muita felicidade, eu posso falar que o brasileiro não é um bom ajuste habitual. A distorção que tem, ao invés de colocar a culpa no consumidor pelo grande número de ações, por que não discutir se essa culpa não é da qualidade do serviço que está sendo prestado? Se não é uma consequência da péssima qualidade do que nós estamos consumindo, é um aspecto do que nós nos abrimos. Por que a gente tem pressão contra o contrato de financiamento, contra serviço de telefonia? Será que o consumo, o dinheiro, às vezes, o atendimento de consumo, peça de novo, de novo? A culpa não é do consumidor. O consumidor não tem, ele não tem nada mais do que algo que ele é acordado por um preço justo. É simples. E se ele acha, vamos ter que realmente abordar todo o pecado do judiciário. Agora, depois desses judiciários, não podemos aceitar em toda a vida o salário do consumidor brasileiro de oportunista. Esse tipo de ideia ela pode funcionar com 1,5% do brasileiro. Mas não é que menos, é uma exceção. Não se pode falar também em indústria de ações de consumo. Não existe uma organização que tem um outro muito bem. O estudador hoje não tem condições de contratar o advogado. Ele vai sozinho, ele vai fazer consultoria, ele se presta dinheiro para pagar o ano do dinheiro para quem? Isso é muito grato, ele não acha que é qual a cidade dele que tem. Né? Então, o fato é, depois desses 20 anos, o judiciário, o Estado, tem que decidir que o Brasil não é o populista do Brasil. E que tem que mudar uma outra coisa, muito mais, que tem mais aqui no Brasil. Que tem que mudar o mercado. O que tem que mudar é a postura dos grandes fabricantes. A publicidade de nós, por exemplo, mais que mudar a televisão, nós não estamos olhando que a gente muda a televisão e ainda vai ficar as coisas que não vão nos fazer interpretar. O que é isso? A gente tem um artigo 36 e 37 que diz que a televisão tem que ser clara. Para que isso a gente vai meter que se o mercado não mudar, vai continuar a perder hoje. Por quê? Porque a brasileira está indo pela condição de vida. É mais difícil para esse mercado, mais difícil para o Brasil, agora computador, carro, casa. Isso não sei. Não é possível, porque o valor da educação está aumentando, a quantidade de trabalho fenomenal de distribuição de código, palestra. Aí, eu volto a dizer, não podemos contar mudança para o Brasil, mas eu consigo ver. Para o Brasil, não vai começar. Negativo, é o código que pode se adaptar à agricultura. O que você acha, doutor Mota? Eu, particularmente, apresentei em duas ocasiões do PROCON. Diga-se de passagem, foi bem atendido e resolvi minha situação em, talvez, em poucos dias. Agora, vem pessoas que fazem pena, às vezes, do tempo. Eu quero saber do senhor, são conhecedores do direito do consumidor. Eu nunca sou um desenho de trabalho na hora de reclamar alguma coisa, não. Vou começar então. Realmente, é óbvio que o aparelho do Estado sempre será menor do que a demanda para consumo. Isso aí não adianta a sociedade
pensar que é porque o aparelho pode conseguir se acelerar muito mais do que a progressão, contra a venda e do consumo, isso não vai acontecer. Então, o consumo sempre será mais crescente do que a vitória vai conseguir se aparelhar. Eu também aqui, que daria mais uma hora de conversa no nosso programa fora, dada a amplitude do tema e também da discussão. Então, fica mais um programa fora, você também pode sugerir um tema para ser debatido aqui com a gente. Quero agradecer.